A Neogrid desenvolve soluções de alta tecnologia e inovação. Soluções que sincronizam cadeias de suprimentos, que integram e automatizam processos, que entregam decisões mais inteligentes e constroem redes onde todos ganham, que conectam varejo, indústria e distribuidores de um jeito bem visionário, colaborativo e incansável. Tudo o que a Neogrid faz parte da premissa: nós, consumidores, é que movemos a cadeia produtiva. Enquanto a gente não comprar, ninguém vendeu. Tudo o que a Neogrid faz é para que, lá na ponta, nosso produto esteja no lugar, na hora e na quantidade certa. Sem faltas, sem excessos. Neogrid, sua empresa no ritmo do consumo.